Deus, parece vômito do cachorro. Sua bunda. O meu tem uns ovinhos com um baconzinho, com uma batatinha e uma saladinha e a minha. Pessoal, vamos ao ataque, porque a fome está grande e a espera foi longa. Bom, deixa eu pegar um ovinho, uma batatinha, ketchup. E a gente come. Não podem nem dizer que não é saudável, porque tem salada. Eu pedi salada, então equilibrou tudo. Já ficou bom, ok? O Léo não tem salada, o Léo tá mal. Tá bom, Léo? Ótimo. Já acabamos de comer. O Mister já pagou e já tá pronto para ir embora. Já não há mais nada aqui. Acabou. Acabou-se o que era doce. Agora vamos embora enfrentar o frio que nos espera lá fora. -25 graus.